As coisas tudo guardadas aí, já tomamos café. Os caras estão ali embaixo. Já clareou o dia. O pai deixou o caminhãozinho, a grade, lá no pátio da prefeitura. Aí ele só abre às 8 pra gente conseguir pegar, né? Então não adiantou sair cedo. Agora é 7 e pouquinho, 7h20. Nós é 6h30, tá ali tomando café já ali no negócio do hotel. Essa vez ficamos no hotel lá, não tinha água pra tomar banho, não tinha chuveiro pra tomar banho, não tem como ficar, tem uso livre. Um banho por dia é digno. Eu não consigo, eu não me aguento. Eu não consigo ficar sem tomar banho. Nem pensar. Enfim, vamos voltar lá. Vamos concluir a nossa obra no dia de hoje. Vou lá mostrar pra vocês como é que tá agora. Que nós trabalhamos ontem não gravei nada. Só gravei até na hora que chegou, tava sem. Eu tô sem vídeo editado. Sem vídeo gravado, na verdade. Eu tenho 5 vídeos pela metade lá em casa no computador. E nenhum tava pronto, finalizado. E daí por isso que eu tive que fazer qualquer coisa e jogar lá. Não sei nem se hoje, se nós conseguimos chegar cedo, vai esse. Senão, também vou ter que gravar qualquer coisa lá. Não posso ficar sem. Não dá de deixar sem, né? Isso aí derruba o algoritmo se eu deixar sem. Mas faz parte. Vamos voltar pra lá. Vamos terminar a nossa empreitada. Aqui é isso. Quem vai ter que arrumar a cama não vai ser nós. O pai dormiu naquela, eu dormi nessa, a Dani tava no outro quarto. Dormimos tudo no hotel aqui. Aí a Orcas Barraca. Se tivesse chuveiro lá, tinha ficado lá. Mas aqui tá ótimo, foi ótimo, foi bom. Poder tomar um banho sossegado e não acordar com a cagada de pomba na cabeça. Porque pensa em vegetação de pomba naquele lugar. Mas vambora. Larguei o pai aqui. Vou pegar o caminhão. Olha o tratorzão que tem ali. YTO. Aparentemente é a marca dele. Nunca vi na vida. YTO. Zero bala. De equipamento que vem para as prefeituras distribuir para a associação. Uma careta e um espalhador de esterco. Mas nunca tinha visto essa marca aí. YTO. Vai entender. Sei que tá tudo em, aparentemente em chinês lá. A marca chinesa. Fui dar umas olhadas ali bem. Filtro de ar em cima da gabine. Certo? Que é pra entrar dentro do rio e enfrentar enchente. Aí tem o CTG. Ciência da fronteira. O pai tá vindo lá. É nós lá em cima. Depois eu vim dar uma volta aí no parque. Bonito, tem até um lago ali, uns negócios bem interessantes. Dar uma passeada. Mas depois que tiver pronto o serviço. Esconder o palha aqui dentro. Não tem que ficar saindo, pega isso, pega aquilo. Vamos ver o caminhão também entra. Fica mais fácil, por exemplo, mexer. O lado de cá tá pronto. Por mais que foi feito com madeira diferente dessa vez. Isso nos dificultou bastante. Tem que tirar essas madeiras aqui para ele entrar para lá. Porque aqui tá pronto, né? Agora nós temos que montar a outra linha pro lado lá. Essa vez foi feito com ripa.
As madeiras que puseram para nós fazer aqui foi ripa. Só que a ripa de pinos bastante seca acabou rachando bastante. Não tem espaço para colocar dois parafusos. Aqui, ó. Ela lasca com facilidade. É bem complicado, na verdade. Mas enfim, deu de fazer do mesmo jeito. Ali ainda nesse primeiro ali ficou meio. Tinha ficado meio bamba, nós colocamos umas travessas, isso vai ficar tudo escondido, né? Ficou firme. Ele ficou bamba daqui pra lá. Esse movimento aqui. Mas aqui ele ficou firme. E aí foi amarrado nos postes. Esses postes deram serviço pra nós. Na verdade no planejamento, né? Nós ficamos até meio dia aqui batendo cabeça, ó. Até começar a dizer, não, agora vamos começar a fazer. Falta dois só para nós terminar. E são 11 horas da manhã. Até meio dia tá tudo pronto. Só recolher as coisas e tchau e benção. Mas olha que malmitona no capricho. O serviço ali tá terminado. Dá pra encher a barriga agora.
Chama na carticha aí. Vocês vieram lá do lado. Falta as tampas ainda. Não dá de guardar tudo as ferramentas, nós temos que. Eu tenho que fazer um reforço, não tô contente com aqui, ó. O dó de lá foi feito tudo com ripa, né? Tudo com faixa de 10. Aqui foi feito com ripa. E ripa muito seca. Aí a maioria ficou só um parafuso por baixo. Eu sei que isso aqui não é pra botar peso, coisa assim, mas fico mais tranquilo se eu colocar um Lzinho do lado e parafusar, porque daí não tem perigo nenhum. Mas é, tá isso daí. São 40 estantes dividido em duas alas. E daí agora eles começam a montar, fechar eles, montar. O nosso é montar a estrutura, né? O nosso serviço aqui tá praticamente feito. Então vamos organizando as coisas aí para montar acampamento e voltar para casa. Ainda hoje. É, pessoal, tudo pronto. Agora é só lavar, limpar. Juntamos tudo nossa sujeira, todas nossas coisas. Vamos deixar o caminhão no estacionamento e bora para casa. Bora pra São Jorge do Oeste. Olha o trator que eu falei pra vocês antes. Da YT, ó. Ito. LY1104. Tudo escrito em xing-ling. Bom, quero ver que motor que é isso aqui. Deve ser motor deles mesmo. Diesel aí, né? Então, né? O que vem dentro dessa caixa, será? É um trator. Xing-ling. Nunca tinha visto. Ah, nunca na vida. Lugar pra pôr a placa, né? Nunca tinha ouvido falar dessa marca. Chegando em casa, em terra São Jorgens, fui parar na farmácia pegar um remédio que a Ju disse que tava com dor de cabeça. Já estamos no asfalto da comunidade. Deixa mais ruim ainda. É aqui, ó. Paramos num ferro velho lá, dar uma olhada nas coisas. Eu queria ver se eu achava um descascador de arroz. Mas só tinha um lá, mas diz que tava vendido. Foi dessa vez para o meu descascador de arroz. Já tá na hora de eu cortar aquele meu lá. Vamos guardar só para semente esse ano. Plantei um cantinho lá, aquele outro que eu plantei não pegou aqueles dias de seca lá e não cuidei direito, mas aí ao redor da casa, ali perto da casa, eu plantei um. Plantei um tanto lá e já tá seco, já tá na hora de cortar. O arroz é engraçado, né? Bem, esse é a segunda vez que eu planto, nunca. É uma planta que a gente não tem experiência nenhuma.
tenho que cortar ele verde. Tá seco o cacho, mas o pé tá verde ainda, bem esquisito. Tem que ficar cuidando. É isso aí, pessoal, deu tudo certo, fizemos o que nós tínhamos que fazer. Foi rápido, foi difícil começar. As madeiras que vieram errada e coisa assim, mas enfim, conseguimos terminar o serviço. E agora nem... É 5 e 6 da tarde da terça-feira. Estamos chegando em casa. Já entramos no calçamento, na buraquia. Descer lá no pai e a Ju vai me buscar. Tem que ir pra cidade arrumar o pneu da caminhonete. Ela tá furando um pneu um dia antes. Mas isso é conversa pra outra hora. O importante é que chegamos sãos e salvos.